Boa tarde, meus amigos do canal Biologia na Prática. E aí, pessoal, quem conhece essa planta aqui, ó? Olha o fruto dela. Vai deixando nos comentários aí, ó. Olha aí. Alguém conhece? Essa folha bonita, né? Um verde bem incandescente, ó. Olha que coisa linda. Vou revelar o nome dela e vou fazer um vídeo maior, tá, pessoal? Vou fazer um vídeo maior. Então quem não é inscrito, inscreva no nosso canal, que eu vou fazer um vídeo maior explicando, falando tudo sobre essa planta. Mas essa planta aqui, né, para não deixar vocês na curiosidade, é o noni. Olha aí, é um pé de noni. É uma planta que não é nativa, tá, pessoal? Então tá aí, ó, a planta noni. Planta bonita, hein? O vídeo completo sobre o noni, se inscreva no canal e ative o sininho.